Converte com mamãe. Ai. Converte com mamãe. Ma. Ai. Ah. Converte. Ra. Au. Ya. Ra. Wow. Ai. Rai. Rai. Sei pôr mãozinha na boca. Não pode pôr mãozinha na boca, não. Ai. É o que você quer falar com mamãe? É, amor. Ah. O que, amor? Ai. Ai. Uai. Ai. Ai. Não, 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 mãozinha na boca, não. Então, biquinho, biquinho, biquinho. Vai.